Eu gosto, o que eu falei, eu gosto. Tem uma minha que é radical. Este aí. Não, irmão. Um bocadinho. Aqui escorrega muito. Vocês não têm 40 anos. Essa brigada foi porreiro, pá. Larga, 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 deslarga. Foi, foi. Eu estava lá agora. Larga, larga, larga. Eu também vinha devagar, mas ia.